merda. O que eu faço agora? Reforços chegando. Arma em punho!
A gente é abatido. Relaxa, eu tô com você. Achei que ia morrer. Temos recursos de sobra. Valeu. Não precisamos mais nos preocupar com suprimentos.
você. É bom ter você por perto, Azim. Vai nessa! A gente tá quase lá. Indo sozinho. Como vão as coisas, Zé? Aê, porra! Tomara que o dia quanto me ia ser bem tranquilo. Todo dia que você retorna vivo é uma vitória. Nada que mais tira aqui.
Transmissão inimiga captada. Detectando presença de mais inimigos. Ali vai ser nosso. Acesso à sala de suprimentos liberado. Transmissão inimiga captada.
Vamos fechar esse lugar. Obrigado por perguntar a gente. Transmissão inimiga detectada. Peguei. Detectado um local protegido por inimigos fortemente armados. Inimigos fortemente armados protegendo o local próximo. Reforços chegando.
detectado um local protegido por inimigos fortemente armados. Armados protegendo o local próximo. Se aproximando. Detectado um local protegido por inimigos fortemente armados. Inimigos fortemente armados protegendo.
Inimigos fortemente armados protegendo o local próximo. Se aproximando. Eu nem sei por que a gente tá aqui. Ninguém tá querendo roubar essas porcarias. Situação de refém próxima detectada. Situação de refém por perto. Detectando presença de mais inimigos. Não consigo nem respirar! Chave de acesso detectada. Thank you.
detectado um local protegido por inimigos fortemente armados. Combatentes aliados próximos. Deu agora? Inimigo se aproximando. Não vejo ninguém. Detectando presença de mais inimigos. Suprimentos. Detectando presença de mais inimigos. Inimigo se aproximando. Necessário.
necessária assistência médica imediata. Agente sem sinais vitais.